Oi pessoal, eu sou a Mariana da 3R Automotiva e eu estou continuando a nossa série dos 10 problemas mais comuns referente à garantia que nós encontramos. Eu vou falar um pouquinho para vocês hoje sobre a correia do alternador. É algo que quando você liga o carro, de repente você encontra um chiado no carro, ou quando liga algum equipamento, como ar-condicionado, faz esse chiado. É mais ou menos um barulho, eu acho que eu não vou saber fazer direito. Eu vou chamar o Yuri para poder me ajudar, tá bom? Bem, você entendeu muito bem como é que é esse barulho, né? Mas é mais ou menos isso. Então vamos lá. A correia do alternador, quando dá problema, o que acontece? A correia do alternador, ele é responsável por gerar a energia elétrica do carro. Então ele transforma a energia mecânica em energia elétrica. Deu problema na correia do alternador, normalmente você sente também no volante. Por quê? Quando o carro tem uma direção elétrica, uma direção hidráulica, quando falta essa corrente de energia, ele acaba endurecendo. E o que acontece? A bateria, ela começa a consumir sua própria energia. Então ela não tem como recarregar, porque essa correia deu problema, o alternador não está funcionando, não vai recarregar a bateria do carro. E isso também pode gerar, os equipamentos começam a falhar. Por exemplo, a bomba d'água, ela começa a não funcionar. A bomba d'água ela serve para o resfriamento do motor, então pode acontecer também o aquecimento do motor. Tudo isso são detalhes que a correia do alternador é muito importante para isso. Então o que acontece? Quando a bateria gastar toda, o carro vai parar. E aí você não sabe exatamente o porquê o carro parou ou o que aconteceu. E às vezes só é a troca da correia do alternador. Então essa é uma das dicas que a 3R está passando para vocês, para conhecer um pouquinho mais sobre o veículo. Fica ligado que a gente vai falar muito mais, a gente tem aí 10 dicas que é super interessante e que pode te ajudar no teu dia a dia, tá bom?